Eu sou Milton Leite, estou acompanhado aqui do inconfundível, inestimável comentarista Mauro Betti. Milton Leite, inenarrável, não existe para alguém inefável como você. Só você para narrar mais uma grande partida de futebol, Milton Leite. Olá, meus amigos, estamos aqui esperando o começo do jogo que deve acontecer daqui a pouquinho, já já. Ai, a partida já começou, hein? Então, hein, Mauro, quem é que você acha que vai ser o cara do jogo de hoje? Pela direita, pela esquerda, em altíssima velocidade, é um trem bala, é um trem bolão. É o cara, Gareth Bale. Ele não vai querer passar em branco, né? Shaw. Shaw cruza. Cross. Modric. Cross. Será que ele faz? Tem que abrir a jogada na esquerda. Tentou o passe por cobertura. O jogo está parado, marcado impedimento. Para mim, posição legal, mas você sabe como é que é. Aqui no sofá, na cabine, é fácil. Dura lá dentro. Lindelof. Shaw. Lindelof. Sabe o que aconteceu? Ele inverteu a jogada por outro lado. Ele tentou encontrar um espaço por ali, mas não deu em nada. Tentou ali por entre os adversários. Que beleza, que chute! Pitou, gol! É outra lição de contragolpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Mas já não tem nem 20 minutos de jogo e já está perdendo assim a partida? Que fase! É hora de pisar na bola e arrumar a casa. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana! Marcelo. Valência. Vai tentar achar alguém lá na área. O Madrid pressionando bastante os laterais, tanto para jogar lá na frente no ataque, como para bloquear o avanço do adversário. Um pouquinho de tudo. Interessante, talvez seja uma tentativa de anular as jogadas lá na origem. É fato, melhor do que tentar subir para cabecear, para afastar o perigo, melhor não deixar nem cruzar. Por isso que a marcação tem que ser forte desde o lado do campo. Lukaku mandou ali, pela esquerda. Opa, que belo lançamento. Chegou cortando na hora H. Rebatida do goleiro. Procurando opções para o passe. Bale tentou jogar dentro da área. Ronaldo mandou a bola para o lado direito. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. Tem que abrir a jogada na esquerda. Um lançamento comprido do lado do campo. É lateral. Pogba. Acaba arrumando a casa ali. Meu Deus, que chutaço! Essa foi no alto, assustando o goleiro. Valeu a tentativa. Foi uma bola com força que quase entrou. Bale. Modric. Bola enfiada entre a marcação. Lá vem, olha a batida!
Cross. Mandou a bola para frente. Dominou ali pelo lado direito. Vamos ver o que acontece. Agora é com o meio. O Madrid tá sofrendo para ficar com a bola no pé, hein? Shaw. Outra vez a equipe terá um lateral para cobrar. Pogba. Sanchez. Por cima da marcação. Foi bem ali na defesa. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. Jogou a bola na área de qualquer jeito. Faltou capricho. Recebeu a bola. Lukaku. É agora. Passou muito bem pelo alto. Por cima. Cara, que bola. E este foi o último lance do primeiro tempo. Talvez o treinador precise fazer uma mexida ou duas, ou pelo menos taticamente mudar a equipe, mudar o ânimo para ter um segundo tempo muito melhor. A bola já está rolando lá embaixo para a segunda etapa. Manchester não pode se desestabilizar. Ainda tem muito jogo, ou pelo menos metade do jogo pela frente. Dá para virar essa partida. Tentou a bola enfiada. Recebeu em boa posição. Faltou sorte dessa vez, hein? Essa ele tentou mandar lá pra frente. Bale. Tentou encobrir a zaga. Tá em condição de marcar. Sérgio Ramos. Tá ali esperando na área. Alguém vai ter que fungar no cangote dele. Não pode ficar livre, não. Cortou para trás. E agora, grande chance para ele. Mata. Meteu para frente. Eles já recuperaram a bola. Não vão dar descanso. Shaw. Armaram a jogada pela direita. Agora tem que fazer chegar ali, na área. Agora é com Asensio. Cortou com a pontinha da chuteira. Pogba. Modric. Meteu o bico nela, lá pra frente. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. Marcelo. O que você achou do jogo até agora, Mauro? Pelo que as duas equipes estão fazendo, Milton, se tivesse empatado o placar, não seria injusto, não. Bale! Agora o time tem que partir para cima. É falta! Cobrança direta para o adversário. Parece que ele está louquinho para receber um cartão. É o último aviso do juiz. Ou ele muda de postura, ou ele não deixa a toalha em cima da cama, ou vai ser expulso. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. Cruzou. Lá vai ela, mais uma vez para fora. Thank you.
Lucas Vázquez. Que grande bola metida ali pela ponta. Shaw estava bem colocado, cortou a bola. Segura o goleiro. Shaw. Olha a enfiada de bola atrás da zaga. Tentou achar espaço ali na ponta. Lá vai ela pela lateral. Matic vai mandar a bola direto para o ataque. Vem o passe. Lukaku, que categoria no passe. A chance foi legal. Uma linda bola enfiada pelo alto, mas a finalização é que não foi legal. Jogou para longe e tirou o perigo dali. E o chutou. Vai entrar. Oportunista. Ele foi oportunista, mas a defesa vai ter muita coisa para explicar também. Olha, se mantiver essa pegada, dá até para tentar a virada, viu? Mata. A defesa está muito bem montada, vai ser difícil entrar por ali. Lucas Vázquez. Na tentativa de cruzamento, a zaga coloca para escanteio. Foi do jeito que deu, mas resolveu, né? O tempo tá acabando e eles perderam uma grande chance. Tentou ali por entre os adversários. Valência. Agora é com o Marcial. Opa, que belo lançamento. Tem aí uma bela chance pro cruzamento. Gosto de falar que é a última oportunidade, mas eu acho que foi mesmo a última chance. Se eles querem alguma coisa na partida, tem que buscar o ataque. Se bobear, vai até o goleiro lá pra frente. Sanchez. Opa, apareceu um chutão, mas saiu o lançamento. Ramos. Chegou com tudo pra dividir, isso deu bem. Empatado, perdendo um monte de chances. Será que vale a pena ir com tudo pra cima e abrir a defesa lá atrás? Fellaini, mandou direto lá na frente. Pogba. Ele tenta encontrar alguém para receber. Valência. Essa foi demais, lindo lance, vale pagar outro ingresso, hein? Corte providencial do... Não há tempo para mais nada, fim de jogo. Os dois times lutaram, correram, buscaram o gol para tentar a vitória. Ninguém conseguiu a vantagem e o empate foi mais justo. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? Olha, Milton, pelo que foi a partida, o empate tá bom demais para os dois times. Todo mundo indo para